cheguei lá. Olha a minha casa. Com piscina, carros. Recebo meus amigos. Namorada. Quê? Lá uma vida tranquila. Sabe por quê? Por causa do meu Itauzão. Né, Itauzão? Tem coisas que você fica tranquilo só de saber que elas estão ali. É como o seu dinheiro investido no Itaú. Invista na sua tranquilidade. Investimentos Itaú, feitos pra você.